Meus amigos, minhas amigas do LSC Concurso, todos os nossos queridos alunos que estão fazendo o nosso curso online para nossa gloriosa UFMT. Todo mundo sabe que o professor aqui, ele é filho, é resultado da UFMT, a gente tem um carinho especial. E você que ainda não se matriculou no nosso curso online, cara, vem matricular conosco, cara, vamos lá, vamos estudar lá. Esse curso nosso aqui está fantástico, com certeza vai ajudá-lo muito, pode ter absoluta certeza, vai ajudá-lo. E esse curso, né, como é o nosso, esse curso nosso online, como nós somos aqui de Cuiabá, de Mato Grosso, um site nacional, nosso site é um site nacional, a gente fez uma promoção ímpar, que causou muitos ciúmes aí para o restante do Brasil. Galera, então é o seguinte, esse nosso curso da UFMT, completo, promoção para a prata da casa, apenas R$60. R$60 você vai ter direito a todo esse conteúdo aqui. E aqui é o seguinte, cara, o que eu estou fazendo aqui? Ó, para você que não conhece nosso site, o professor Luiz Antônio, ele pegou todo o conteúdo programático, todo ele, dividiu por semanas o conteúdo, e cada conteúdo da semana o professor transformou em uma meta para que você estude. Papo sério, se você cumprir as metas, você vai chegar no dia da prova altamente competitivo. Esse vídeo, é o vídeo 3, ou seja, o guia de estudos 3, a meta 3. Professor, eu estou conhecendo um site maravilhoso agora, eu perdi alguma coisa, não perdeu nada. Porque todas as aulas são gravadas e editadas e ficam à sua disposição. Todas elas ficam à sua disposição. Ok? Vamos lá, Personal Coach UFMT, semana do dia 28 de janeiro, né? Galera, as inscrições foram prorrogadas, tá certo? Foram prorrogadas, vamos lá no nosso site pegar essa notícia. Inicialmente até o dia 24 de janeiro. Atenção, a data da prova é dia 24 de fevereiro, o tempo está curto, mas esse edital, papo reto, o conteúdo programático não é tão extenso, dá para a gente focar aqui, cara, dá para focar. E a remuneração inicial é de R$1.822, né? Galera, uma coisa importante que eu falo para o concurso. Concurseiro é o cara que tem que se preocupar e ficar competitivo. Porque se ele fica competitivo, ele começa a ser classificado, começa a ser aprovado. O futuro a Deus pertence. Tem alguns detalhes no edital que o aluno não presta muita atenção. Por exemplo, o cara fala, professor, tem poucas vagas. Tudo bem. Posso até concordar isso contigo, mas você tem que pensar o seguinte, que esse concurso tem a data de prazo de validade de um ano, prorrogável por dois anos. Dois anos que você pode ser chamado aí, com certeza, né? Nosso curso online, eu dividi ele no módulo primeiro, língua portuguesa, o segundo, interpretação de texto, o terceiro, informática. O quarto módulo é o módulo de conhecimentos específicos. Só que o examinador bagunçou aqui, cara. Bagunçou em cima, colocou um monte de coisas aqui. E nós organizamos esse quarto módulo em 5 submódulos especializados. Um de arquivologia, outro de gestão de pessoas, outro de direito administrativo, outro de administração de materiais e o outro de administração financeira. Professor, dá para estudar tudo? Está no site? Dá para estudar tudo? Tudo, com certeza. Dá para ficar. Confiança em você, cara. Força, vamos lá. Tira o pé do chão. Vai estudar, cara. 2013 está começando. Comece diferente. Eu sei que o serviço público, ele é um sonho de consumo, cara. Para isso, você tem que fazer seu sacrifício de estudar. Ok? Ótimo. Valeu, galera, né? Gente, isso aqui é um projeto pedagógico que tem que ter regras, tanto para vocês quanto para a gente. Aqui é papo reto. Se você não estudar 30 horas por semana, mas horas de relógio efetiva, você não vai ficar competitivo e você não vai conseguir cumprir as metas da semana.
Então você vai ter que se organizar, cara. Vai ter que conversar com a patroa, conversar com o namorado, com o amigo, com não sei o quê, com o filho, vai ter que entrar num acordo, porque você tem que estudar, tem que falar para ele que você está estudando para um futuro melhor, para você estar buscando mais segurança, afetividade, isso aí, né? Ok. Certo? Toda segunda-feira a gente aqui do site apresenta a meta para a galera aí, tá? Olha aí o nosso cronograma de estudos, né? Rigorosamente, tá? Rigorosamente. Meu filho, o que, que é isso, professor? Cuiabá, praia? Não, isso aqui é o e-mail que o professor recebeu. Eu recebi esse e-mail e algumas coisas me chamou muita atenção. Primeira coisa que me chamou a atenção, cara, a determinação do aluno. O cara está focado. O cara teve que, ele queria pegar um dia de sol na praia com a família dele, familiares, ele foi. Só que ele levou, olha só, o seu material de apoio. Estava lá estudando, estudando. Isso é foco, isso é determinação, cara. Isso é muito importante. Faça isso também. Você tem que ter o caderno, cara, ali sempre organizadinho o seu conteúdo. Você vai para o médico lá, está aguardando ser atendido, ó, lendo, revisando, fixando o conteúdo. Passa em concurso público o aluno que fixa conteúdo. E quem mandou esse e-mail, professor, aqui, foi o Marciel Dutra Pereira. Um bom lugar para se estudar. Querido professor, vida de concurseiro não é fácil, concordo, pois não tiramos férias, apenas mudamos o local de estudos. Olha aí, tirando sarro da gente, apenas mudamos o local de estudos. No meu caso, fui aproveitar um dia de sol na praia de Ponta Negra, Rio Grande do Norte, mas o LAC foi junto comigo. KKKK, segue a foto anexa. Caso precise, pode divulgar para os meus colegas. Marciel Dutra, Jardim do Piranhas, Rio Grande do Norte. Ó, cara, um abração, muito obrigado por compartilhar, né? Essa semana, o professor também recebeu alguns e-mails do concurso do FMT. Por exemplo, Felipe Fernandes. Olá, professor. Estou assistindo o curso de arquivologia e só tenho a elogiar mais uma vez a sua conduta como professor. Referente ao curso das três, o curso das três idades tem uma dúvida. Ou seja, você sabe que na arquivologia, né, nós temos a teoria das três idades, não é isso? Uma teoria. Eu sempre falo que o cara nasce, cresce e vai para o céu. Se desenvolve, vai para o céu, né? Que é, ó, arquivo corrente, intermediário e permanente. Ok. Quanto à segunda idade, que seria a intermediária, é possível regredir uma forma para a parte corrente? Agradeço a atenção. Então, aluno, é o seguinte, são três idades. Corrente, primeira idade, intermediária, segunda idade e permanente, a terceira idade. Ok. Três idades. Né? Você tem que entender o valor das idades. Os arquivos, documentos de arquivos, possuem somente dois valores. Dois valores. Ou possuem valor administrativo, ou possuem valor cultural histórico. Não se mistura. Pergunto para você. Valor administrativo, quais são as idades? Cara, estou perguntando para você, meu filho. Eu quero ouvir. Isso. Corrente e intermediário. E qual que é o arquivo de valor histórico? Permanente. Então é o seguinte, o cara está na primeira estágio lá, corrente, nasceu, está na efervescência, está sendo utilizado esse documento, então ele tem que ser arquivado próximo ao local da sua utilização. Aí ele deixa de ser produzido, deixa de ter tanta importância administrativa, deixa de ter aquela utilização intensa, ele vai para o purgatório, vai para a segunda etapa, vai para o arquivo, né, isso central, lá ele fica no intermediário. Esse documento ainda possui valor administrativo. Lá no órgão, vou dar um exemplo de licitação. Tá. Abriu o processo de licitação, pô, nasceu o arquivo documental. Aí durante a licitação, está lá, ele está sendo muito intenso. Proposta de participantes, documentação, certidão negativa, está lá. Fez a licitação, fez o contrato, ok, executou, acabou. Ele não está sendo mais utilizado ali na repartição. Ele vai para a segunda fase, que é o intermediário, está lá. Só que aí, lá, depois de 5 anos lá, por exemplo, vem uma auditoria daquelas de ferrar
e manda buscar o processo. Busca o processo, ele sai do intermediário e volta para o corrente. Pronto, então, respondendo, é possível. Porque na auditoria vai usar muito esse cara. Valeu, Felipe. Um abração para você, garoto. É. Olha a hora que o cara mandou um e-mail para mim. 1h da manhã, ó. 1h41. Aqui no LAC Concurso nós temos 3 turnos, cara. Tem a galera, 4 turnos. Tem a galera que estuda de manhã, cedinho, que acorda 4, 5 horas da manhã, está estudando. Aí tem a galera que estuda aí, começa tudo na hora do almoço, vai até 2, 3 horas da tarde aí, 4 horas. Acho que deve ser o horário que o chefe chega no serviço. Tem a galera da noite que chega do serviço e começa a estudar à noite. E tem a galera da madrugada, cara. É verdade, né? Recebi outro e-mail de uma aluna. Professor, eu quero fazer exercício da banca com o FMT. Você vai mandar para nós? Eu falei, vou mandar para você sim. Então, a partir dessa semana, eu estou disponibilizando para vocês um módulo adicional de simulados barra exercícios, onde o professor resolve 2, 3 simulados para vocês, e mais o professor Vinícius, 2, 3 simulados para vocês aí, da banca UFMT. Só que essas aulas aqui, nós gravamos essa aula para o concurso do Ministério Público do Estado de Mato Grosso, onde nós fomos campeões de aprovação. Tá? Campeões de aprovação, ninguém mais aprovou do que aqui no LAC Concurso. Então, módulo adicional a custo zero para aluno LAC Concursos. Meta da semana, meta lascada. Meta da semana, informática, aula 1, hardware, sistemas operacionais, Linux, ferramenta de sistema, backup, segurança da informação, Microsoft Word. E mais, presta atenção, todas as videoaulas de gestão de pessoas. A UFMT adora gestão de pessoas. E vou bater uma outra real para vocês. Informática, tá lá, né? Eu tenho que falar isso para vocês. Eu não posso esconder o sol com a peneira, cara. Não posso. O professor Cato Júnior, ele arrebentou nessa prova do MP, que foi a banca UFMT. Ele cantou todas as questões de prova, cara. Todas as questões de prova. Ou seja, o cara que assistiu às aulas foi bem. Sabe o que acontece com informática? O cara não acredita, o cara não põe fé. O cara é bom de Facebook, o cara é bom de Google, bom de YouTube. Cara, eu sou bom de informática, eu não preciso estudar. Ele vai para a prova, leva a pau. Estudar para concurso é vencer as suas paixões. Não tem jeito, vencer as suas paixões. Você tem que encarar a informática, cara, como fosse português, matemática, qualquer outra matéria. Você tem que assistir às aulas, cara, com zelo, determinação, disciplina. Não tem jeito, tá? Cara, não tem jeito, hein? Valeu, meus amigos. Vou fazer um encerramento da semana, desejar uma excelente semana para vocês. Quero falar de gargalhada, olha aí a criançada, ó, a criançada brincando, né? Que com alegria, eu tenho 2 filhos. Quando está em casa lá, é uma casa, é uma revolução, é uma alegria só. A melhor maneira de começar uma amizade é com uma boa gargalhada. De terminar com ela também, exatamente, cara, gargalhada, né? Tenha uma excelente semana de estudos e até a próxima segunda-feira. Fique com Deus.